Tudo lá, aí você vem. Léo, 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 up, up! Under!
Atrás da linha da bola! Isso! Obrigado! Vamos passar pra mim! Vai, vai, vai! Vai, vai, vai!
Moleque, foi mal, velho. Foi mal, foi mal. Foi mal, fechou. Tá bom, velho. Chegar dentro.
Thank you.
faisait tout. On y était pas. Ça, ça, ça. Ah non, non, non. Ah non, non, non. J'attends, j'attends, j'attends. Non, oui. Thank you.
Vai ser o Vitor agora? É aqui, Samuel. Agora, Samuel. Tá aberto, tá aberto.